Quem é batizado é aceso. Jesus vai abrir a boca e vai, João vai abrir a boca e vai dizer: o que vem após mim eu vou falar. João disse: eu batizo com água, mas quem está vindo aí vai batizar vocês com fogo. Eita glória, não pegou não? Ele está dizendo: eu coloco vocês dentro d'água, e ele vai colocar fogo dentro de vocês. Oh glória, oh glória. Quem é batizado anda aceso. Oh aleluia. É por isso eu vou falar: crente que diz ser crente e não se revela dentro da faculdade que é crente, você não foi batizado com o mesmo batismo que eu fui. Crente que diz que é crente e fala que é batizado, mas tem vergonha de falar no trabalho quem é, você não foi batizado com fogo, porque Jesus disse: não se pode esconder uma candeia embaixo da mesa. Me dá só um pouquinho de som aqui na frente. Fala para o teu irmão: Deus não te colocou embaixo da mesa. Porque olha para cá, qual é o poder de uma candeia embaixo da mesa? Deus falou comigo: quem está embaixo só ilumina o chão, mas quem está em cima ilumina a casa inteira. Oh glória, oh glória. Deus te chamou para iluminar foi a casa inteira. Deus não te chamou para iluminar partes. Deus te chamou para iluminar a casa inteira. Agora olha para cá. A Bíblia vai dizer que os discípulos vão agora para o cenáculo. E a Bíblia diz que eles vão passar 10 dias clamando ao Senhor. Eu vou falar. Eles passaram 10 dias mesmo clamando pela promessa que o Senhor fez. Não pegou? Olha para cá. Você tem que orar dessa forma. Eles não pediram: me dá ouro, me dá prata. Eles disseram: eu estou clamando pelo aquilo que tu me prometeste. Você lembra o que Deus falou para Abraão? Abraão, em ti serão benditas todas as famílias da terra. Olha para cá. Se você parar para ler a Bíblia, você vai ver que todas as orações depois do que Deus prometeu a Abraão foram feitas dessa forma: Senhor, lembra do que tu prometeste aos nossos pais. Sabe o que, que tipo de oração é essa? Oração baseada naquilo que Deus promete. Eita glória. Olha para cá, lembra quando Josafá, quando veio aquela multidão dos amonitas, os moabitas e os da montanha de Seir, você lembra o que, que Josafá fez? Colocou todo mundo para jejuar. Ele vai para a porta do templo e ele diz assim: Senhor, lembra do que tu prometeu através dos teus filhos. Tu disse que quando nós dobrássemos nosso joelho diante desse templo, clamaríamos a ti, tu nos ouviria e livraria da mão dos nossos adversários. Oh glória, é oração baseada na promessa. Eita glória, eu vou falar. Se você abrir a boca aqui hoje e falar: Senhor, eu quero receber poder,